Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base do verão. Está chegando e tá tudo bem por aqui, tá tudo tranquilo, né? Mas eu preciso finalizar aqui algumas coisas que eu iniciei no episódio passado. A fabricação de plástico tá indo, né? O problema é que... Tá vindo alguém pra cá? Deveria estar, né? Aí, tá, o Carlos, beleza. Às vezes dá uma paradinha aqui na produção de plástico, mas tá bombando. O problema é que vai realmente muito plástico, né? Cada papel de parede desse aqui de plástico aqui custa 400 e realmente não é barato, não. Né? Mas uma hora vai acontecer. O do outro lado também já foi, então só deixar rolar aí que o negócio vai acontecer. Deixa eu fechar aqui a salinha das abetas. Fechar ela assim e assim. Certo? Eu acho que já entrou... Ah, faltou aqui desconectar aqui, ó. Desconecta aqui e conecta aqui pra voltar a resfriar. Será que esquentou minha comida? Esquentou um pouco, hein? Foi pra menos 17 ali, ó. Algumas coisas tá menos 18, mas... Não é o suficiente pra manter congelada. Só tão... A maior parte aqui... tá bem congelada a maior parte da comida. Deixa eu ver do outro lado. Refrigerado, ó. Tem coisa refrigerada. Então tem que tomar cuidado. Mas já voltou aqui a resfriar aqui essa área, beleza? Já entregaram aqui os materiais. Eu acho que vai começar a resfriar essa sala aqui. Preciso um pouco mais de etanol. Se consigo secar esse etanol aqui. Seca aqui. Aqui. Aqui nem tá no chão pra secar. E aqui eles nem alcançam. Eu acho que aqui tá bom. Beleza, mas o foco não é esse. Isso aí não tem problema não. Vai continuar mantendo a comida resfriada. E vai começar a resfriar essa área aqui. Mas eu preciso só criar o vácuo aqui primeiro, né? Deixa eu... colocar dois bloquinhos aqui e dois aqui para eu poder depois criar o vácuo aqui e parar de trocar a temperatura da parte de dentro para a parte de fora. Certo? Eu parei aqui no episódio passado nessa parte aqui, né? Os duplicantes estavam meio que dando umas travadas. Ah, faltou laçar o pipe, né? Tinha um aqui, aqui, ó. Pode laçar, pode acelerar, né, mano? Aí, acelera e aí traz alguém o pipe para cá. E aí eu tenho que trazer pra cá semente de alface. Então, semente de alface. Vamos terminar isso aqui. Subir 10, traz pra cá semente de alface. Eu quero ver se o Pipe vai plantar aqui. Se ele plantar aqui, aí ele tem que plantar aqui. Eu tenho que fazer o seguinte, na verdade. Eu preciso desabilitar essas portas aqui, ó. Se eu desabilitar essas portas aqui, os duplicantes param de ficar travados aqui, né? Porque eles não vão nem tentar passar pela porta. Eles só vão passar lá pela de baixo, lá que sempre tem o caminho disponível. Alguém veio trazer o Pipe? Ainda não. Ó, aqui, ó. Travei o Carlos aqui, ó. Aí, pronto. Ninguém mais passa por aqui. Tem quantos alface aqui? Ixi, já tem um monte já. Tá bom. Desmonta. Beleza. Essa parte de dentro aqui, na verdade, eu preciso trocar o bloco, né? Preciso trocar esses blocos aqui, ó. Vou ter que manter agora de chumbo, né? Senão vai ficar estranho. Aqui. Aqui. Aqui ainda é capaz de cair um pouquinho d'água ainda. E essa parte aqui, ó. Aqui não, porque tem troca de temperatura. Cadê o Pipe, hein? Ah, legal. Travei os duplicantes. Pera aí que eu coloquei pra quebrar tudo. Somente estruturas. Aqui e aqui. Vai. Pronto, vácuo. Aí, ó o Pipe aqui, ó. Onde ele ficou preso. Pode laçar os dois. Leva os dois pra lá que é mais rápido, né? Vou levar os dois pra lá. Pronto, tá no vácuo, não tem transferência de tempo. Ah, na verdade tem transferência sim, aqui vai ter transferência, ó. Tem que fechar aqui e fechar aqui, né? Porque essas paredes aqui estão encostadas aqui nesse... Aí, estão terminando de fechar. Seca isso aqui, eu preciso tirar isso aqui, né? O problema é que toda vez que ele chega numa temperatura, ele libera de novo. Aí, chegou um Pipe aqui, vamos ver. Pegou. Nossa, mas já assim de cara? Plantou? Nice, plantou, olha aí. Beleza. Ah, tá. Então é da direita pra esquerda, de cima pra baixo, né? Então eu tenho que pôr aqui agora. Desmonta aqui. E a gente pode trocar este bloco e este bloco. Aí, boa, garoto. Já põe o esvaziador de garrafa aqui. Posso também tirar esses daqui, porque eles não vão passar mais aqui, né? Pode desmontar os dois lados. Um aqui e outro aqui. Olha lá, caiu um pouco d'água. Já era esperado, né? Mas ficou quanto lá dentro ainda? Ficou 23 kg, tá ótimo. Seca aqui. Vai, constrói. O Jay botando as paredes de fundo já aqui dentro, né? Não, aqui não, pô. Quase que eu tirei o bloquinho. A cutia não fica mais com... Não tira mais a semente da boca, não. Fica engasgada pra sempre agora? Quanto foi que mudou isso aí? Aqui. Aqui.
e aqui. Porra, vou ter que tirar isso aqui pra secar, filha da mãe. Então agora eu tenho que jogar aqui, ó. Salmoura. Vai, meu filho. Tá bom? 7 kg é o suficiente. Pode desmontar. E aí provavelmente o Pipe já vai vir plantar aqui. Quer ver? Só olhar aqui na visão com Y aqui, né? Na visão de plantas, que aí você vê se ele plantou ou não. Tá indo buscar a semente, eu acho. Perfeito. Vai. Muito bom. Coisa linda. Coisa lindíssima. Agora esse aqui. Salmoura. Sub 10. Eu nem vi o tamanho da sala, né? Falta duas plantas ainda. Aí aqui eu já posso trocar por esses dois blocos. Aqui eu tenho que secar. Ó, entregou aqui. Chega. Senão o Pip também pode desconstruir. Ó, o Rafa chegando ali, ó. Velocidade da luz. E falta aqui agora, ó. Entregou. Chega. Aí, tá bom. Perfeito, era só isso que eu precisava. Agora é finalizar o isolamento aqui, né? Já plantou aqui? Ainda não, tem que esperar. Esperar o Pipe se decidir. Não era pra ter trazido dois pra cá? Onde é que o outro foi parar? Tá aqui ainda, ó. Laça o bicho aí, mano. Ele fica bugado agora, a bochecha dele fica cheia pra sempre com a semente? Conteúdo, nada. Bugou. Já deve estar valendo como parque aqui. Vamos ver. Salas. Exatamente, é um parque. Perfeito, mano. Mas ficou perfeito, perfeito. Entrega o outro aí pra ver se ele planta, porque esse aqui não quer plantar, não. Opa, já veio, chegou fazendo o serviço já. Nice. Muito bom, garoto. Agora tira aqui. Tira. Vai, meu filho. Aí. Já posso fechar aqui. E já posso fechar aqui. E aqui e liberar as portas. Podia trocar essa escada por uma escada de plástico, né? Mas eu não tenho plástico ainda para isso. Mas podia deixar para construir. Fazer assim, ó. Quando tiver, constrói. Ah, já plantou tudo já, pô. Já virou parque aqui. Já reserva, quer dizer. Aí, ó. Perfeito, mano. Aí, ó. Na saída da base agora, eles pegam o bônus. E quando voltam, eles pegam o bônus também. Então, tá ótimo. Né? E aí, quando eles estão aqui dentro da base, eles pegam o bônus. Aqui, né? Nessa outra reserva que eu tenho aqui, ó. Eles pegam o bônus aqui e pegam o bônus aqui. Então, agora vai manter o bônus aí da reserva durante muito mais tempo. Tira esse ponto aqui e vamos limpar agora aqui dentro. Vou dar um K10 aqui para fazer essa limpeza. Dessa forma. Não. Aí, K10 para fazer a limpeza. Coloco isso aqui de novo. Vamos colocar um quadrinho aqui. Essa era a ideia inicial. Um quadrinho aqui para ficar bonito. Ó, dá até para pôr mais umas molduras aqui. A moldura de madeira, ela tem dois de tamanho, né? Ela não caberia em lugar nenhum aqui. É, cabe aqui, mas aí eu tenho que tirar a planta, ó. Então, sem chance, certo? E tá desativada a colheita automática, então essas plantas aqui vão crescer aí. Caso caiu o alface, duplicantes vão lá e pegam, né? Do contrário, não precisa se preocupar em vir colher o alface aqui. O que importa é ter a planta. Dá pra pôr aqui, ó. Moldura aqui. Moldura aqui. Opa, pôs pra desenraizar a planta? Não é pra desenraizar, não. A planta tem dois de tamanho? Ela não tinha um só. Ah, não. O único que tem um só é o trigo, né? Cadê? Onde é que tem aqui? Aqui, ó. Alface do mar é o de baixo e o de cima. Ela tem dois de tamanho. Não posso pôr moldura lá. Ou eu posso? Como eu cancelei o desenraizar, o importante é a planta tá plantada. Ela não precisa estar crescendo. Deixa eu ver o que eles vão aprontar aqui. Oh! Vai desenraizar construindo aqui? Deixa eu construir pra ver. Cancela. Tá valendo? Tá valendo, mano. Aí, ó. Cancela desenraizar. Cancela. Opa, não, negativo. Você não vai desenraizar, não. Show de bola. Poxa, ainda tá marcando como crescendo. Que doideira. Tá. Um bloquinho aqui, ó. Emoldurável. Outro aqui. E tá perfeito, tá ótimo. Só preciso finalizar aqui a retirada do material aqui dentro, né? Mas para eu fazer essa última retirada aqui, eu preciso levar a salmoura embora daqui. Olha, já começaram a trocar a escada já. Vou colocar a construção da escada mais alta, prioridade, que eles constroem primeiro aqui. Olha aí, uma reserva natural bonita, pô, bem feitinha. Como deve ser. E vamos pro outro lado agora, né? Já sabe o esquema? Só levar os pipi para lá. Vamos lá, pro outro lado, mesmo esquema. Ixi, aqui ainda falta fechar ainda. Constrói aqui, constrói aqui. Tem que liberar as portas lá, né?
Aí eu travo as duas portas aqui. Porque eles saem pelo outro lado, tá? Não tem problema bloquear duas portas. Libera aqui. Libera aqui. E libera aqui. Dessa forma a gente consegue fazer uma reserva natural no vácuo, né? Utilizando aí a mecânicazinha aí do alface, né? Que ele nasce dentro d'água. E o líquido não espalha pelo ambiente. Agora fecha aqui. Fecha aqui. Liberei todas as portas. Deixa eu confirmar. Liberada. Essa aqui não liberei, ó. Aí, agora sim. E aqui embaixo eu não bloqueei nada. O problema vai ser laçar esses pipi aqui dentro, né? Se eles entrarem dentro do buraquinho aqui, os duplicantes não conseguem pegar. Bom, acho que desse lado já era. Agora vamos pular de lá. Mesma coisa aqui. Destruir estruturas. Até aqui. Aqui a gente vai abrir assim. A mesma coisa aqui. E mesma coisa aqui. Já passa o escadão. A princípio pode ser de rocha, né? Depois a gente troca, não tem problema. Pronto, escada vai até aqui mesmo. O Matheus dormindo na porta pra zicar todo o esquema. Pronto. Vai daí, Zé. Tá, agora eu tenho que tirar esse bloco. Eu já tenho que fazer esse daqui de chumbo. Isso aqui eu fiz de alumínio. Posso manter o alumínio aqui de boa. Se eu já bloqueei essas duas portas aqui, ó, entrada e saída, pra não dar zica. Aí agora eles voltam. Plaquinha do parque. Mano, ficou perfeito isso aqui. Se eu tivesse medido, tinha dado errado, né? Como eu sempre digo. Plaquinha do parque. Pera aí, só preciso abrir aqui que eles precisam construir a porta, né? E aqui é a mesma coisa. E aí, esquecendo já do básico. Dois blocos aqui, dois blocos aqui, dois blocos aqui. E aqui. Só esses dois blocos aqui. Uma moldura. Eu acho que eu não posso pôr as molduras aqui ainda, que senão os duplicantes, o Pipe não vai plantar. Eu acho que eu não posso pôr essas daqui ainda. Mas o bloquinho moldurável eu posso pôr. Pera aí. Primeiro os mais importantes, né? Que é o ponto de soltura e o armazenador para trazer as sementes para cá. Depois cuida da parte da decoração. É uma portinha de cada lado. Duas, três, quatro. Traz pra cá semente de alface. Semente de alface. E pra cá traz pipi. Subi 10 também. Certo. E aqui laço os dois bichão. O problema é que pra laçar eles laçam de qualquer lugar, né? Mas pra pegar eles não pegam de qualquer lugar. Isso é um problema. Na hora de manusear o pipi aí. Porque se ele entrar num buraquinho desse aqui enquanto ele tá sendo laçado, os duplicantes não conseguem ir lá pegar ele. Olha lá, ó. Tipo aqui, ó. A única maneira de eu pegar esses dois pips é atirando esse bloquinho aqui, ó. E aí depois eu ponho de volta. Aí, pegou um. Já pode construir de volta. E pegou o outro, já pode construir de volta. Perfeito. É disso que eu tô falando. Mechanics. Construiu toda a escada aqui já? Caramba, que rápido. E agora é só aplicar aqui a limpeza. Ó, o Carl Sagan, o Dup Sagan. Indo lá pro outro lado. Chega de semente aí. Pode desmontar. Portas feitas, só desconstruir agora. Aí, boa, perfeito. Ixi, mas aí o Rafa tá daquele jeito, né, pra desconstruir. Acabou de chegar na base. Tá numa vontade. Esvaziador pra cada lado e a mecânica é a mesma, né? Deixa eu ver se tem planta aqui em volta que pode me atrapalhar. Eu acho que essas daqui não influencia, não. Né, da direita pra esquerda, de cima pra baixo, nada mudou. E agora eu já mando trazer pra cá aquela salmoura que tá lá do outro lado. Eu posso colocar aqui, ó. É, coletar somente. Aí pega aqueles lá que eu mandei coletar. E aí eles trazem pra cá aquela salmoura lá primeiro. Macetes. Pode copiar as configurações pros outros já, que aí a gente vai pausando e tirando conforme vai colocando o material. Porque ele só vai plantar quando eu desconstruir quando eu desconstruir a torneirinha, né? O esvaziador. Ó, já trouxe pra cá, ó. Pode parar. Próximo, trouxe pra cá. Pode parar. E esse aqui eu já posso desconstruir. Tem que começar por ele. Perfeito. Esse aqui também, ó. Pode parar. Mantém esses dois de baixo. Esperar construir esse aqui agora, né? Ó, não plantaram ainda. Esses bochechão aí do Kiko. Mas não planta. Aí, construiu. Copia as configurações e traz pra cá salmoura. Ah lá, plantou. E os dois plantaram no mesmo lugar. Aí, já apliquei sem querer Deixa eu ver se plantou os dois. Não, plantou um só, né? É, plantou um só. Eu acho que plantou um só. Será que eles consertaram o glitch do Pip? Aqui, chega. Tira aqui. E desconstrói
Que aí é de cima pra baixo agora. Depois desconstruo esse, depois desconstruo esse. Conforme eles forem plantando. Isso aqui eu não preciso mais. Olha lá, ó. Plantou aqui, ó. Tá plantado, agora é aqui então. Enquanto eles vão fazendo isso, o bloquinho é moldurável. Quadro deitadinho. Foi dois, falta dois. Já ir colocando a parede de fundo. Plantou aqui, ó. Até aqui. E até aqui. Agora só falta esse aqui. Desmonta. Só apertar o Y. Olha lá. Esse aqui tá contando como parque ainda. E assim que o Pipe plantar ali, vira reserva natural. Então, tudo dentro dos conformes. Deixa eu até botar a escada aqui já. De plástico. Dessa forma. Tá, não esqueçam, tá aqui materiais de plástico. Você tem que marcar aqui o plástico, tá? Se você deixar pro material mais próximo, nunca vai ser construído. Acho que é meio que um bugzinho aí. Eu já passei pro Mauro já, ele falou que tava resolvendo. Aí, pronto. Falou que tava resolvendo já. Reserva natural. Certo? Agora sim, eu posso deixar aqui e aqui. Aplicar o famoso K9. Toalete. Aumentar a prioridade de construção da escada. E ele já começa a limpeza aqui automaticamente. E tá pronta. Duas reservas naturais na saída da base. Perfeitinha. Bem acomodada, tudo certinho. Só que eles não vão tirar essas salmouras daqui enquanto eu não determinar um local pra eles jogarem. Pode trazer pra cá? Pra cá, mas eu acho que tá inalcançável. Não, não tá não. Aí, ó, já ficou... Mudou a cor já. Já estão vindo buscar, provavelmente. Tá vermelha, agora já tá branca. E agora aqui eu tenho que pôr as molduras e cancelar o desenraizar. Na hora que eles pegam pra construir, a planta fica com o desenraizar de novo, marcado automático. Olha lá. Vai ter que cancelar, que senão... Aí quando vier construir, vai ficar de novo marcado pra desenraizar automático. Deixa eu já ir colocando os bloquinhos emolduráveis. Olha lá. Cancela. Opa! Quase desenraizou, maldito. Pronto. Passo o rei aí. Do outro lado já deve estar limpo a essa altura. Não, ainda não. Já tem duas garrafinhas lá pra retirar. O que tem no alerta amarelo? Só esvaziador de garrafa, né? Então tá certo. E é isso. Prontinho. Duas reservas naturais. Devidamente posicionadas. Tudo ok. Agora... Então foi esse projeto que eu deixei em aberto no episódio passado, né? As reservas naturais aí. Deixa eu só colocar para eles tirarem essas garrafas aqui rapidinho. Ah, tiraram. É que eles não vão juntando todas, né? Eles pegam de uma em uma. Só às vezes que eles pegam todas que tem no local. Mas já estão tirando já também aqui, ó. Falta só essa, eu acho. Se alguém pegar ela, eu já posso pôr sub-9 lá embaixo no esvaziador de garrafa. E aí a gente retoma nosso projeto dos vulcões. Faltou um detalhe importante aqui, né? Na parte aqui do onde eu resfriei aqui, né? Que eu não posso permitir que os duplicantes fiquem entrando aqui pra confraternizar, né? Tem que impedir essa passagem de um lado pro outro aqui. Porque senão eles vão tentar vir até a impressora. Mas é estranho porque eles têm... Normalmente eles só fazem isso quando não tem sala de recreação. Aí eles vêm até a impressora, mas no caso... Não sei por que eles estão ignorando isso. Como tem 7 para cada lado aqui, depois eu tenho que ir separando as salas, né? Porque ele não faz a B. Mas tá bom, tá? A temperatura aqui tá ótima, ó, menos 26. Então tá tudo certo. Deixa eu proibir essa porta aqui, entrada e saída, e fazer a limpeza aqui dentro, para tirar todas as coisas que não precisa. Deixa eu ver se já limpou aqui. Beleza, pronto. Aí, ó. Perfeito. Tá pronta. Aqui pode voltar para sub-9. Show. Tá faltando água aqui no banheiro, é isso mesmo? Ah, não tem cano de saída. Caramba. Tá esse tempo todo aí sem cano de saída aqui. Pronto, agora tem. Será que do outro lado eu fiz a mesma coisa? Não, do outro lado tá feito. Vamos ver se tem alguma coisa aqui de bom. Pacote de frutos de excelente. Não tem nada de bom, né? E aí eu preciso trazer pra cá ainda um pouco mais de etanol, porque não tá o suficiente. Apesar de estar resfriado, né? Ainda faltou um pouquinho, ó. Quase nada. Mas eu acho que aqui é o suficiente, viu? Não preciso mais que isso aqui, não. Vou tirar essa bomba aqui já. Já era. Tá bom. Pode desmontar tudo aqui. Boa, João. Fecha aqui. E já limpa. Pronto. Essa parte tá pronta. Agora é só esperar uma abetinha. O ideal mesmo era que eu fosse isolando, né? Então eu tenho que, tipo, construir algumas escadas aqui. Pra que ela não tente construir. Então o ideal é que eu faça, tipo, isso aqui, ó.
né? Pra quando ela vier, ela já se formar o casulo aqui. Dá pra fazer um, dois, três, quatro aqui dentro. Beleza, fase 1 completa. Agora vamos lá. Vamos voltar lá em cima. Como é que tá aqui a situação? 26 MG ainda. Não é nem MCG que seria aqui, ó. Tem que esperar ainda mais um pouco aqui. Mas já vamos começar a fazer umas medições aqui. Eu preciso já isolar essa área. Não, tem que continuar essa subida aqui. Continuar fechando aqui. Esse aqui vai vir até aqui, mais ou menos. Vou construir algumas escadas aqui. Fica também bem tranquilo de fazer isso. Se fizer uma escada a cada dois blocos, na verdade, é. Não, assim, ó, tem que ser as escadas. E aqui nem precisa ser até em cima. A gente consegue ir puxando facinho isso aqui. Falta um detalhe aqui que eu não tô me atentando, ó. Tem oxilito aqui, ó. Olha o perigo. Quebrar aqui. Levar esse oxilito embora. Ele vai me lascar depois. E aqui tem oxigênio também, ó. Uma dessa. Traga todos os planos. Caramba, achei que já ia estar no vácuo quando eu terminasse lá as reservas naturais, mas não tá não. Mas o mais importante de tudo é isso aqui, né? Isso aqui é o que importa, ó. 531 mil quilos de magma. Isso aqui que é o quente pelando. O resto é. Esta é brincadeira de criança. Bom, já tô entrando aqui na última fronteira, né, que me separa dessa área gigante aqui que tô escavando. Deixa eu abrir mais um bloco aqui, mais uns blocos aqui, ó. Nessa área aqui, né? Aqui eles estão quase terminando, eu só tô indo aqui na manhinha, né, colocando eles para ir fazendo. Mas de qualquer maneira eu tenho que esperar isso aqui. Bom, não sei se eu vou deixar isso aqui realmente entrar no vácuo. Dá pra ver que tá diminuindo bastante a pressão, porque o dióxido de carbono já começou a ganhar espaço aqui embaixo, ó. Então isso quer dizer que realmente tá tendo aí uma diminuição na quantidade de oxigênio nessa área aqui, né? Mas me parece que ainda vai demorar um pouco ainda. Mas de qualquer maneira, vamos dar continuidade aqui. Eu preciso abrir essa área para poder pegar o material que tá lá em cima. E esse material tá muito quente e eu já preciso começar a preparar a área para onde esse material vai. Ó, tá vendo aqui? Eles vão construindo bem na manhã. Vou usando aqui o material mais próximo. Vou fechando. E aí eles vão fazendo quando dá. Eu já vou começar aqui a medir as distâncias, né? Porque se aqui é. Esse bloco permeável ar aqui. É um problema ele tá com oxigênio dentro. Mas essa quantidade de oxigênio é praticamente irrelevante. Mas assim, só por uma questão talvez de segurança. Eu vou fazer a parte de baixo com 2 de altura. Deixa eu dar continuidade aqui. Aqui já pode ser arenito direto, né? Que tem bastante arenito aqui nessa área. Eles já vão usando aqui, ó. Ó, já tá entrando aqui. Aí aqui eu vou meter um escadão. Deixa eu ver o sensor térmico aqui. Temperatura. A escada vai vir aqui, ó. E aí com essa escada aqui eu consigo escavar todo esse material quente. A princípio até aqui, ó. 4 de altura. Dois aqui. Bom, pode passar direto aqui, né? Que aí eu venho até aqui, ó. Tem problema escavar um pouco mais do que. Bom, esse absalito aqui também não faz diferença para mim, então pode escavar. Continua fechando. Aqui acabou, parte de baixo, ó. É um pouco de microgerenciamento, não faz mal a ninguém às vezes, né? Então. Só dar continuidade. Agora vamos lá, eu tinha marcado a metade. Eu tinha marcado 42 ou 43? Putz, agora eu não lembro. Deixa eu ver aqui. Foi 43, tá. Então vou manter o 43 aí como meio. Vou tirar esse aqui. Bom, eu sei que o da esquerda é o meio. É o meio dessa área aqui que eu tenho disponível para trabalhar. Então qual que é a minha ideia aqui? A ideia inicial é colocar reatores de pesquisa. Os reatores de pesquisa. Eu preciso deixar um espaço ali em cima para os duplicantes passarem. Pelo menos 2 de distância. Então seria aqui que ele ia ficar, ó. Seria neste ponto aqui. É isso aí, mano. Vai escavando aí. Posso até colocar mais uma escada aqui nesse ponto, ó. Que aí eu consigo escavar essa área aqui inteira. Ó, tem que escavar mais um pouquinho ainda. Salito quente da bexiga. E depois limpar essa área, né? Já viram, né? Qual que vai ser a treta. Bom, aqui já era. Tirei o. Deixa eu ver se tem mais algum. Oxilito aqui, que pode me zoar? Não. Vamos ver quanto de magma já. Ó, já foi pra quase 580. Tô subindo agora, 580. Os vulcões não param aqui, mano. Um tá dormente, o outro não tá. Então, magma não vai ser problema. Então, vamos lá. Como eu tava dizendo, né?
A ideia inicial são blocos de rocha ígnea, né, que são mais isolantes. Então, pelo menos duas fiadas eu vou trabalhar, então, de altura, né? Então, a partir do bloco aqui de metal, o ideal é que eu não encoste nele, né? Então, ficaria pelo menos mais um de obsidiana, que ficaria aqui assim. E aí, o bloco permeável ar, ele continuaria vindo para cá. Não, permeável ar? É, permeável ar, continua vindo para cá, porque aqui a pressão ainda vai ser alta. Então, aqui seria bloco permeável ar e aqui também. Se eu for contar quantos blocos a partir daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Estaria aqui, ó. Nessa área. Onde tá o cano? Ih, falta muito ainda. Putz, se for fazer escorrer, eu vou ter que fazer escorrer para cima. Porque se for para deixar a pressão subindo no máximo, tem que escorrer muito, vai gastar muito mais magma. Pra isso se deslocar pro lado do que pra cima. Deixa eu pensar aqui. Enquanto isso, vamos fechando. Pode ser esse cantinho aqui, ó. Então a ideia inicial é que esta aqui seja. Este aqui seja o meu limite, né? Até o ponto onde eu vou fechar aqui vai ser aqui. Então. Tá. E aqui eu vou fechar aqui assim, então, com um bloco que vai ir até o final. Dessa forma. E aqui pode abrir para o duplicante passar. Aqui também. Pode abrir para o duplicante passar. E o que tiver que quebrar aqui, pode quebrar. Certo? E aí, abaixo disso, o bloco de rocha ígnea. Por enquanto, nós vamos usar essa área aqui. Dessa forma, se eu colocar a prioridade dele mais alta, eu acredito que eles construam primeiro. Mas não dá para confiar. Tem que tirar esse bloco, senão eles não conseguem mais subir lá, né? Isso aqui vai ficar grande, hein? Sufocando. Ô, meu filho, quebra aqui que você consegue sair daí, viu? Aí, ó. Viu como é fácil? Corre, corre. Aí, boa. Essa área eu posso quebrar. Que aí eles conseguem construir até o final lá. Bom, aqui desse lado já tá em 11, 12. Ó, já aqui já tá chegando em microgramas já aqui nessa área aqui. Ó. É meio demorado mesmo. Quando não tem nenhuma bomba puxando nem nada assim. É só o espaço mesmo. É meio demorado mesmo pra acontecer, mas acontece. O vácuo uma hora vai acontecer. Pra facilitar isso, eu poderia abrir essa área aqui, ó. Depois eu só reconstruo os blocos de novo. Isso aqui vai ajudar a dispersar os gases que estão mais. A pressão tá maior aqui dentro. Aqui eu posso continuar escavando, ó. Aqui eu escavo mais 4 de altura, ó. Escava aqui, escava um bloquinho aqui. Porque aí eles conseguem escavar 4 de altura aqui. E eu vou descendo. Tudo nosso aqui. Mas vão dando prioridade pra parte de baixo. Mas eu acho que agora não vai mais acontecer, né? Deixa eu ver. Sim, vai acontecer sim, ó. Eles vão dando prioridade na parte de baixo por causa da sub, né? Embaixo tá 9. Morrendo de fome. Tá morrendo de fome, por que que é? Comida tem. Pra eu poder medir isso aqui da melhor maneira possível, como eu vou pôr o reator de pesquisa aqui, ó, porque ele é ímpar, né? Eu vou pôr ele aqui no meio. Então é este bloco aqui, ó. Ele tem 5 de tamanho. Então, basicamente, é assim, ó. Essa aqui é a distância do reator, né? É aqui, ó. Eu pus um a mais pro lado de lá. Mas é aqui mesmo. E aí eu posso deixar o quê? Os três blocos de cada lado? Acho que tá bom, né? Três para cada lado. Se eu precisar usar mais um bloquinho, acho que três tá bom. E aí seria fechado a princípio assim, ó. Os duplicantes precisam passar ali em cima. E aí mais três para cá. Um, dois, três. Aqui. Calma que ainda vai muita coisa nessa brincadeira aqui, viu? Se preocupem, não. Tem muita gracinha ainda para ser feita aqui. Agora vamos lá. Quantos reatores de pesquisa cabe aqui nessa bagaça? Será que cabe quatro? Aqui em cima os duplicantes vão passar. Então, meio que obrigatoriamente, esta área superior aqui, ela vai ser isolada, né? Essa área vai ser isolada. Então, deixa ele só terminar de limpar aqui. Pronto. Aí, prendeu o cara lá. Muito bom. Força a parte de cima aqui, que senão ele vai ficar preso lá. E aí, esses blocos aqui eu já posso ir tirando e escavando esses daqui sem problema. Que eu já começo a ter um vislumbre já, né? Do que vai acontecer. Vamos ver se vai dar certo. Se eu colocar uma escadinha aqui, ó, eu consigo livrar essa área rapidinho, né? Vou colocar uma escada aqui. Posso subir assim, ó. Tem que tomar cuidado com a areia só, né? Pera aí. Aqui. É um aqui. E aí, três aqui. Três aqui. Opa! Faz comigo não, jogo. É que ele fica mostrando aonde vai detonar, né? Mas. É isso mesmo, ó.
E aí, três aqui. Três aqui. É isso aqui, ó. Toma cuidado pra não errar, porque confunde a visualização da quebra. E aqui eu continuo escalando. Ah, que legal. Pegou uma areia certinho ali, ó. Pegou areia pra caramba, o tanto de areia que tem. Tá bom, mas dá pra subir bastante. E aí, aqui eu vou tirando assim, ó. Bom, e aqui do canto eu ponho uma escada, né? Essa quantidade de oxigênio que tem aqui dentro aqui eu já posso ignorar já. Essa massa que tem aqui já é ignorar. Completamente ignorável já. Não, não vai me afetar, não. Só preciso que funcione, né? Esse negócio aqui vai demorar, viu, mano? Cê... Ixi, mano. Falando... Eu falei no outro episódio. Vocês não estão botando a fé. Isso aqui vai ser muito demorado. Aí, como esperado, né? Vai chegar aqui nessa área aqui. Vai cair uma areinha aqui pra atrapalhar. Se eu quebrar esses dois aqui, eles conseguem escavar aquela parte ali de dentro. Então tá tranquilo. E aqui a gente vai descendo o rail. Tem que ir tirando tudo aqui do caminho. Ó, o duplicante preso aí, ó. Como esperado, né? Na areia. Areia em artilheira. Areia mata mais duplicante do que jogador. O jogador não consegue matar mais duplicante de maneira proposital do que a areia mata. Tanto é que fizeram até um mod, né? Eu não sei se eu tô usando ele. Não, acho que não. Acho que eu não tô usando ele aqui não, nessa série. Que é o Felling Sand, né? Que quando a areia cai, ela já vira bloco escavável na hora, né? Vira automaticamente, já fica para ser escavável. Oxi, um Dreco preso aqui dentro. Se lascou. Aí, ó. Rapidinho os duplicantes resolvem. Só tá bem direcionado que tudo dá certo. Aqui eu acho que eu já posso ir removendo já. Trocar esses blocos aqui. E os duplicantes metem uma escadona aqui já de ponta a ponta. Acho que já fica mais tranquilo para poder trabalhar nessa área. Vamos ver, vamos medir aqui, ó. O primeiro reator de pesquisa. Três para cada lado era aqui, né? Então ele ficaria desse ponto aqui. Pode ser de alumínio. Não precisa ser de aço, não. É bom que até ele demora para esquentar, sendo de alumínio. Então ele ficaria aqui. Certo? E aí, abaixo dele, blocos de malha, de preferência de aço. Eu tenho a wolframito agora, porque tem wolframito no bioma do... Aqui, ó. No bioma radioativo, eu tinha esquecido. Não é só no bioma de gelo. Granelada. Precisa ser aço? Não precisa, mano. Não precisa. Até alumínio aqui é o suficiente. Muito cobre? Vai cobre, então. Ele ficaria aqui, assim. Vou até botar um bloquinho a mais aqui na lateral de cada lado. Pra gente poder trabalhar mais tranquilo. E aqui eu continuo o processo. Foi até uma boa ideia eu abrir mais essa área aqui dentro aqui. Exatamente por causa disso, né? Porque... Deixa eu até botar aqui pra ir abrindo mais, ó. Dessa forma. E mandar os duplicantes quebrar isso aqui. Porque quanto mais eu abrir essa área aqui, melhor vai ser. Né? Porque aí vai espalhar muito mais o oxigênio. Só preciso continuar puxando pra cá. Que eu parei agora, né? Que eu comecei a mexer ali na frente, eu parei. Mas quanto mais eu espalhar essa massa pequenininha aqui de oxigênio aqui dentro, melhor é. Ó, o primeiro reator de pesquisa sendo construído, hein? Respeita. Quem é que tá construindo? A Valentina. Não posso esquecer de quebrar aqui, né? Quebrar todas essas coisas aqui. Beleza, reator de pesquisa construído. Mano, tem muita coisa ainda pra ser feita aqui. Muita, muita coisa. Não sei nem se eu vou ter material pra fazer isso. Essa é a realidade. Mas vamos lá. Começou, agora tem que terminar, meu filho. Quanto tem de altura aqui? 5, precisa de mais um para finalizar aqui. Então tem que tirar esses dois blocos aqui. É, esse material que ficou aqui dentro aqui, ele vai acabar se tornando uma massa fria grande, né? Esse monte de material aqui. Eu vou acabar deixando ele aqui dentro mesmo, viu? Não vou me preocupar muito com esse material, não. Nossa, tem bastante espaço, hein? Tem bastante espaço para brincar aqui. Olha o que o Léo conseguiu aprontar. Parabéns, Léo. Um ninja. Levanta aí, meu filho, pra você quebrar isso aí, pra você cair daí. Ai! Vagabundo. Aí. Isso. Isso. Perfeito. Vamos lá. Agora vamos dar um copy aqui. E aí eu vou colando, né? Um, dois. Três. E não é que cabe quatro? Quatro. Será que cabe mesmo? Porque aqui eu tenho que puxar o magma aqui, ó. Nossa, mas deu certinho. Pô, eu posso dar uma quedinha no magma pra cá. Eu não preciso exatamente sair com ele daqui desse ponto. Eu dou uma quedinha para baixo nele. E eu faço ele sair aqui. Bom, depois eu vejo isso. Isso não é importante agora. Putz, pior que é importante sim, viu, mano? Porque se for parar para pensar, eu teria que pôr mais uma camada protetora aqui. Para depois ter a entrada do magma para cá, né? Para sair o calor aqui pelas beiradinhas. Mesmo esquema que eu fiz lá embaixo. A ideia é manter aquele esquema lá que funcionou direitinho. Eu teria que baixar mais essa área aqui, ó. Só por causa disso. Eu teria que baixar um pouco mais essa área aqui. Porque aqui basicamente seria. Teria que fechar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Apesar que aqui a pressão é tão grande, mano, que eu nem preciso me preocupar com isso. Mas vai me atrapalhar aqui, ó. Porque se o magma vier nessa reta aqui, esse reator tá me atrapalhando. Por isso que eu tenho que descer ele um bloco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Cairia pra cá, ó. E aí a partir daqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro. E aqui subiria. Então aqui seria esse bloco e aqui seria esse bloco. Tirar esse aqui. Sei nem o que eu tô fazendo mais aqui, mano. Mas vamos lá. Eles têm acesso por ali por cima para chegar aqui de volta. Mano, o que que o Renato veio se envolver aqui para construir um reator? Uma cara. Uma cara do indivíduo. Ah, ele não terminou. Tinha que ser o Renato. Ele não terminou. Ficou 99%. Aí o Atila veio e finalizou. Vou te falar, viu, Renato? Vergonha da profissão. E mesmo assim, tá errado, né? Porque pra onde é que eu vou jogar esse magma aqui? Nisso aqui que eu fiz? Eu teria que fazer mais uma escadinha aqui. Tá errado, mano. Não, isso aqui que sai, ó. É, eu acho que é aqui, ó. Acho que é aqui. É isso que dá medir na hora as coisas, tá vendo? Mas tá bom, pelo menos o importante é funcionar. Sobe aqui. Bom, beleza, galera. Já deu pra ter um vislumbre aí do que vai acontecer por aqui, né? Tem muita coisa pra ser feita ainda. Vou finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.